Meus amores, bom dia, tudo bem com vocês? Domingo por aqui, agora é 6h30 da manhã, acordei cedo porque preciso sair, preciso ir na feira e vou, gente, para comprar um assento sanitário, porque daqui de casa, misericórdia, rachou, tá doendo as pernas pra gente usar. E vou comprar outras coisas, né, que tá precisando, um galeto pra gente almoçar, aí eu mostro pra vocês quando eu chegar, tá bom? Como sempre, não vou gravar lá. Tá bom? Mas quando eu chegar, eu mostro pra vocês. E quando eu chegar, eu vou na manicure, que é uma amiga minha, daqui da igreja. Eu vou fazer a minha unha em gel pela primeira vez. Nunca fiz, gente. Nem sei nem como é que faz. Mas eu vou fazer, vou mostrar a vocês o antes. Vou mostrar o antes da minha unha. E também vou mostrar o depois. Vamos ver, né, como é que vai ficar. E é isso, eu vou gravando aí o meu dia pra vocês, tá bom? Então, não esquece de deixar o seu gostei, se inscrever aqui no canal se não for inscrito, compartilhar com seus amigos rumo a 3K, tá bom? Conto com vocês. Então, bora lá para mais um vídeo. Minha gente, minha casa tá uma bagunça. Ai, mesmo, tô bagunçada, mas não vai dar tempo pra arrumar agora não, só quando eu voltar. Porque senão, minha gente, né? Ó, que bagunça. Mas se eu for arrumar agora, sabe o que eu já fiz? Eu já lavei o chão da cozinha. Não gravei pra vocês, porque eu tô meio na correria, né? Porque daqui a pouco tem que sair. Mas lavei o chão da cozinha, tá bem limpinho. Porque os cachorrinhos, minha gente, estão fazendo uma sujeira já. Minha gente, andar com esse negócio é sufocante. Misericórdia, no sol que tá aqui. Tô morrendo. Mas enfim, chegamos. Vou mostrar pra vocês o que a gente comprou. Deixa eu tomar uma aguinha, peraí que eu já volto. Minha gente, depois de muito andar, a gente encontrou o assento. Ó, 43 conto. Daquele bem fofinho. É, 43 conto. Vou botar ali no banheiro, porque o daqui, gente, tá todo rachado. Aí machuca, sabe? Aí vai fazer a troca. Que ainda tá mangando de mim, porque eu Bom, falei de pessoal, 43. 43 conto. O que é que tem? Todo mundo sabe que 43 conto é R$ 43. Isso é a linguagem nordestina mesmo. É, 43 43 conto conto. e conto, acabou-se. Compramos batata frita. Aqui, deixa eu ver o que é que tem aqui. Ração, que a minha vizinha pediu pra eu comprar ração pro cachorrinho dela. E aqui, o meu comprou uma essência. Abre aqui, amor. Corta aí, ufa. Uma Blue. essência pra botar aqui no carro, né? É. Essência pra botar no carro. E aqui foi uma acetona e uma base pra ele Minha passar base passando minhas nas unhas. unhas. Minhas unhas. Ah, pois, viu? Cheio de graça. Minhas unhas, olhem. Passa propaganda. E aqui? Ele bota um pedacinho de alho e Pra fortalecer. e fortalecer as unhas. E um pedacinho de alho e um cravo. Um ou dois cravos. Ele vai aproveitar o. Eita, meu Sobrou mais braço. de 2 litros, só que não vou colocar 2 litros, né? Ficar. Fica fraco. Quero que fique forte. Aí bota aqui, ó. Borrifa no carro pra ficar bem cheirosinho. E a última coisa foi o galeto que compramos pra almoçar hoje. Que delícia. E é isso, gente. Só foi isso mesmo que a gente comprou. Meus amores, o almoço ficou pronto. Ó, arrozinho. Aí fiz uma saladinha. Não fiz muita, porque só é meu esposo que come. Aqui tá o galeto maravilhoso. Aqui o feijão verde. E é isso. Agora eu vou só fazer o suco. Meus amores, estou de volta na correria desse cachorro latino. Gente, estou na correria. Tomei banho, né? Quando eu cheguei da feira, tem outra roupinha, né? Aí fui cuidar aqui no almoço. Mostrei pra vocês o nosso almoço. E agora já estou indo fazer a minha, porque já é 1h30, mas caminha 2 horas. Então, estou indo lá.
E é isso. Gente, esse é o antes aqui, ó, da minha unha. Quando eu voltar, vou mostrar pra vocês o resultado. We lost our minds in the darkness of night. We lived. Tcharam! Gente, olha que coisa mais linda, mais delicada. Eu pedi pra fazer uma coisa bem suave. Aí coloquei essa florzinha aqui, lilás, porque a minha esposa ama lilás. E olha que coisa mais linda que ficou, minha gente. Eu estou apaixonada nas minhas unhas. Brincadeira, minha gente. Segundo por aqui, estou muito amostrada com as minhas unhas. Estou aqui largada no chão, porque, minha gente, eu tava caducando com esses cachorrinhos. Meu Deus, gente, coisa mais fofa que eles são. Já estão correndo. Coisa mais linda, meu Deus. Peraí, deixa a moto sair. Gente, todo dia de manhã esse vizinho famoso lá pra sair com essa moto. Fora o cachorro da vizinha com o padre latir. Mas enfim, nem sei como é que tá o tamanho desse vlog, gente, mas eu acho que eu vou encerrar por aqui. Eu hoje tô com vontade de gravar um vídeo de faxina, eu com meu esposo, já que ele tá em casa, né, feriado, ele vai folgar hoje de manhã, então vou botar esse homem pra trabalhar. A casa tá bagunça, vocês acreditam que eu cheguei ontem da manhã, já era 6 horas da noite. Minha gente do céu, demora mais ou menos umas 3 horas pra fazer isso tudo aqui. Umas 3 horas, demora. Eu fiquei a tarde todinha lá na casa da menina. E meu esposo, né, foi também comigo me levar. Ele levou Júlia, ele levou a bicicleta. Foi pra pracinha, ficou com Júlia lá. Até eu terminar, minha gente. Aí depois a gente veio, né, depois a gente teve que passar numa farmácia pra comprar um remédio pra Rafa. E quando chegamos aqui em casa, já era 6 e um pouquinho. Aí não consegui fazer nada na casa. Fui fazer batata frita pra gente comer, fazer café, essas coisas. E não fiz nada, a casa tá uma bagunça, minha gente, uma bagunça. E, gente, não vou dar conta de fazer tudo sozinha, não, né? Meu esposo tá em casa, então ele vai fazer também. Então vou esperar ele acordar e vou gravar pra vocês um vídeo de faxina com o marido. Espere aí que vai ser, acho que o próximo. E vou tentar gravar com ele alguns vídeos também, como nós nos conhecemos, né? Pra vocês rirem com a nossa história. E também uma tag, eu acho, que vocês estão pedindo pra mim gravar com ele. E é isso, gente. Acho que eu vou encerrar isso por aqui, porque eu tô fazendo vídeo longo e vocês não estão assistindo tudo, tá bom? Porque a gente mostra no histórico as horinhas, né, que vocês estão assistindo. Então, gente, não estão assistindo o vídeo todo. Aí eu, como é que eu fico? Triste. Então, eu vou fazer vídeo mais curtos pra vocês poderem assistir até o final, tá bom? E se você chegou no final desse vídeo, comenta hashtag amor, que eu vou saber que você assistiu até o final. Um super beijo, fique com Deus, Deus te abençoe e até o próximo vídeo. Tchau. Tchau. Tchau.